E é isso aí, galerinha. Voltamos aí com ele, Jack Sparrow, para encarar mais outro boss do jogo Dark Souls 3. Vamos encarar nada mais, nada menos do que Rei Sem Nome. É, galera, Jack Sparrow vai encarar o Rei Sem Nome aí do jogo. Vamos que vamos então, galera, com esse belo pirata aí. Show de bola. Encarar mais outro boss. Isso aí, lembrando, chinelada no joinha, galerinha. Quem estiver gostando, que se quiser se inscrever, se inscreva. Vamos lá, Rei Sem Nome. Vamos que vamos. Nós, Jack Sparrow matando os bosses aí do Dark Souls 3. Vamos partir, galera. Vamos que vamos. Bom, vamos lá. Vou ter que usar aqui florzinha verde primeiro. Eu uso proteção das profundezas logo de cara. Será que dá tempo? Vamos ver. Acho que dá. Proteção. Florzinha verde. E paradinha na arma. Pam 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 pam. Tomei, hein? Tomei bonito. Primeira parada foi do bicho. Tomei de bobeira, galera. Tomei de tô tomando. Ih, tá mal pro Jack, hein, galera. Será? Será? Tomei duas na cara, rapaz. Tomei duas na cara, galera. Jack tomou na cara. Tomou duas na lata. Vou ficar bolado. Tá difícil, hein? Tá complicado, Jackzinho. Nossa, galera. Tomei bastante pancada aí do bicho, hein? Vamos ver agora. Vixe. Tomei umas três aí que chegou a ficar com a perna bamba aí o Jack. Rapaz, que loucura. Vamos lá, vamos lá. Tomei três de bobeira. Bobeirinha, bobeirinha. Vamos ver o que vai dar agora. É agora que o bicho pega. Como é que tá meu life? Bom, tem que tomar mais um negócio. Florzinha. Pô, ela vai usar isso. Proteção. Resininha. E vamos lá. Muito antes.
muito, muito antes. Esperar mais um pouquinho dava. Deixa eu tomar isso aqui. Safadão. Pera aí. Eu quero usar um negócio aqui também. Boa! Sério que você pegou em mim, é? Ah, tá de sacanagem, cara. Tá bom, vamos lá. Ele tá vindo com tudo, né? Então vem. Então vem, bichão, vem. Vem, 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 vem. E agora, só ele tá me acertando, vem. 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 Ah, filha da... Caraca, eu perdi aqui um negócio, velho. Não tô conseguindo desviar disso. Que loucura. Vai, meu filho, vem. Que loucura, rapá. Jackzinho, vamos lá, reaja! Reaja, Jackzinho! É, eu esqueci como é que faz, galera. Eu esqueci como é que faz isso aí. Eu tô bem antes. Tem que esperar mais um pouco. Tem que esperar muito mais. Muito mais. Eita, até parece que nunca jogou da só, rapaz. Tá tomando de peixe. Eita, nossa. Que bobeira, adorei seu nome, bitch. Ô louco, Jack. Ô louco, Jack. Tomou umas trovoadas aí, doida. É, galera. Tomou umas trovoadas doidas aí. Que loucura, hein, Jack? Tomou um dano bobo. Três tapas de começo do jogo. Raio na cabeça. Que loucura. Mas foi, galera. Mas foi. Aí, vamos partir pro próximo. Partir pro próximo aí. É isso aí, galera. Mais um boss derrotado com o nosso querido e amado Jack. Esse aí deu um pouquinho de trabalho. E vamos pro próximo boss. Beleza, galerinha? E até o próximo.